Galera, então aqui vamos começar as dicas de biologia. Eu sou a professora Kiciane do Pré Vestibular Alternativo. Então, pessoal, para a prova de amanhã o que, que é importante lembrar? É importante lembrar sobre evolução. O que é de evolução? Diferença de Lamarck, de Darwin e de neodarwinismo. Lembrar então que o Lamarck ele acreditava na lei do uso do desuso e na lei dos caracteres adquiridos. O Darwin, então, vem com a ideia de seleção natural, onde os mais adaptados serão selecionados. E o neodarwinismo, então, vai ser a inclusão da genética mais a seleção natural. Sobre a ecologia, lembrar é importante em relação de cadeias e teias alimentar. Lembrar que a energia é um fluxo, ela é unidirecional, ela é decrescente e ela é acíclica, ou seja, ela termina, ela não retorna ao ambiente. Enquanto que a matéria, ela é cíclica, ela retorna ao ambiente. De genética, o que é importante lembrar? É importante analisar o heredograma. Se cair o heredograma, ver se uh, o caráter vai ser autossômico ou ligado ao sexo, e ver se vai ser recessivo ou dominante. Muito importante lembrar também a diferença de fenótipo e genótipo, sendo que o fenótipo vai ser as características físicas que serão manifestadas, enquanto que o genótipo vai ser as características genéticas do indivíduo, a nível de DNA. Oi, pessoal, eu sou a professora Val, sou da Alternativa para Vestibular e hoje eu vim dar as dicas para vocês para o segundo dia de vestibular da UFSM. Bom, vão cair a parte da geografia geral. O que, que eu tenho para falar para vocês sobre geografia geral? Fiquem atentos com a Primavera Árabe. O que, que foi a Primavera Árabe? Foi uma onda de revoltas, de conflitos que ocorreu no norte da África e no Oriente Médio, principalmente nos países da Tunísia, Egito, Síria e Líbia. Na Líbia ocorreu então. Uma guerra civil para tirar do poder Muammar Gaddafi, que governava já há 42 anos. Os jovens foram muito importantes nessas, nesses conflitos, porque eles se reuniram através de redes sociais e foram às ruas protestarem. A favor desses jovens estavam a OTAN. A OTAN, então a Organização Tratado do Atlântico Norte, ficou a favor destes jovens, com interesse principalmente porque nos países da Arábia, são os países que, maior, que mais produzem petróleo. Então, com certeza, a OTAN tinha já segundas intenções em ajudar esses rebeldes. Falando em petróleo, pessoal, fiquem atentos. A Venezuela, em 2010, foi descoberto que ela possui a maior reserva de petróleos do mundo. Anteriormente, era nos países da Arábia. Porém, pessoal, a Venezuela tem a maior reserva, só que a maior produção fica com os países da Arábia. E Os países da Arábia possuem um petróleo que ele é, é um petróleo leve e é um petróleo de alta qualidade. É um petróleo muito fácil de ser extraído. Então, tu precisa de pouco investimento para extrair esse petróleo, ao contrário do petróleo que é extraído na Venezuela, que tu precisa de um grande investimento para conseguir extrair ele, tá? Pessoal, boa prova para vocês, desejo uma ótima sorte, tá? Essas são as dicas da professora Valdo, alternativa para vestibular. Obrigada. Olá, meu nome é Gabriela Coleto, professora de inglês do Pré-Vestibular Popular Alternativa. E aqui vão algumas dicas para a prova de inglês de amanhã, terça-feira. Gente, interpretação de texto: ler primeiro todas as questões antes de partir para o texto, porque as questões já irão nos informar sobre o que o texto está falando. Depois, título, subtítulo, imagens, fonte. Tudo isso está no texto para nos passar alguma mensagem, não podemos ignorá-las, tá? Logo em seguida, nós teremos algumas questões de interpretação. Então, o formulário da questão vai estar tá escrito de acordo com o texto. Geralmente, quando está escrito de acordo com o texto, questão de interpretação. Vai estar tá seguido de algum V ou F ou então marcar as alternativas corretas da frase. Questão de inferência. Infere-se no texto que? Essas questões de inferência é aquela mensagem que está nas entrelinhas do texto, né? A gente tem que entender muito bem o tema do texto, o que, que o texto realmente está querendo nos passar. Questão de pronomes, uh, para substituição de pronomes. Então, tem lá o nome de uma pessoa e. O pronome quer substituir pelo que? Esse pronome está substituindo pelo que? Né? Uh, questões de classes gramaticais. Uh, de acordo com a palavra tal, uh, que está na classe gramatical tal, né? as palavras abaixo, qual delas está na mesma classe gramatical né, que a palavra do enunciado do texto? E assim, basicamente, vai estar uh, vai tá sendo feita a nossa prova. De inglês de amanhã do vestibular de Santa Maria. Boa atenção vestibulando, amanhã é o PS2. Então, na língua portuguesa, tem que considerar a morfologia e já a introdução de sintaxe. Em morfologia, gurizada, vamos ficar de olho no uso dos verbos, sobretudo no uso das conjunções, já pensando na coesão de texto é, e já na sintaxe, vamos pensar na análise sintática, complemento nominal, junta nominal, a diferença que há entre esses dois. Lembre, pessoal. Substantivo abstrato, adjunto de um nosso sentido ativo, complemento nominal, sentido passivo. Uh, um pouco mais de sintaxe, já podemos até pensar um pouco nas orações, quem sabe vem por aí, talvez até padrões frasais. Então galera, vamos ficar tranquilo. Uh, voltando um pouco na morfologia, plural de substantivos, uh, uso de adverbios. É muito importante que vocês cuidem disso. Então um abraço para vocês, boa prova. Bom dia pessoal, aqui é a professora Daniela Frigide, de Química da Alternativa. Nós estamos aqui para falar um pouquinho das dicas da prova de amanhã, que cai o segundo ano, é o PS2. Bom, pessoal, o que a gente tem que lembrar de química? Cálculo sequiométrico. O que vocês têm que lembrar? Balancear a reação antes de começar a ver se está certinha a reação, sublinhar o que está sendo dado no problema e verificar o que está sendo pedido e montar a nossa regrinha de três, certo? Não esqueça de balancear a reação. Pessoal, soluções. O que nós temos que lembrar de soluções? Soluções não é uma questão difícil. A gente tem que cuidar das unidades que estão sendo dadas para a gente na prova e as unidades que a resposta está sendo pedida para a gente, certo? Termoquímica. Cuidar quando for endo, quando é exo. Fazer os cálculos certos. Lembrar da lei de Hess. O que é a lei de Hess, pessoal? A lei de Hess diz para a gente que não importa o caminho percorrido, e sim o ponto que eu saí e o ponto que eu cheguei na minha reação. Cinética, pessoal. Cinética é lembrar dos fatores. Que influenciam na velocidade da reação? É concentração, pressão, temperatura e tensão, certo? Não esquecer desses quatro que nós temos. Lembrar que todos diminuem a energia de ativação e faz com que a velocidade da reação seja um pouco mais veloz, certo? O que mais que nós temos que lembrar, pessoal? Equilíbrio. Lembrar dos fatores que alteram, deslocam o nosso equilíbrio. Temperatura, pessoal. Se for negativa, vai favorecer uma. Reação, deslocamento para exotérmico. Se for positiva, favorece o deslocamento para endotérmico. Pressão, pessoal, cuidado, que se a minha pressão dos reagentes for igual à minha pressão dos produtos, não altera o equilíbrio. E lembrando que a pressão é somente para os gases, certo? Então era isso, pessoal, uma boa sorte para vocês, uma boa prova. Oi, pessoal, eu sou a Duane, uh, faço parte da equipe de espanhol do Alternativa. Estou aqui para dar umas dicas para a prova de amanhã. Amanhã, então, está sendo esperado. Uh, bastante atenção nos acentos diferenciais: de solo com assento e solo sem assento, somente e sozinho. Uh, os semânticos que têm diferente significado do português, isso confunde bastante, com certeza vai aparecer nos textos. Uh, por exemplo, acordar, que é lembrar, osso, que é urso. Os heterotônicos que têm a sílaba tônica diferente do português. Alguém em nibel. E se a palavra terminar em ia, sempre vai ser a que antecede. Pessoal, eu sou a Daniela, professora de Literatura do Pré-Vestibular Alternativa, e eu tenho algumas dicas para a prova 2 da UFCE. Então, amanhã nós temos quatro obras indicadas, né? lembrando que provavelmente teremos uma questão referente a cada uma dessas obras. São os grandes poemas do romantismo, com uma possibilidade de termos o Castro Alves, que não tem aparecido nas últimas provas. Nós temos Memória de Sargento de Milícias, que é importante lembrar que é uma obra de transição, embora seja no romantismo, tem características já realistas. Também nós teremos O Curtiço, lembrando que é um romance de tese, que vai defender a teoria do determinismo do meio. E temos Os Contos do Machado de Assis, importante lembrar que os personagens do Machado são aqueles personagens que vivem de renda, que vivem num contexto urbano, importante lembrar essas características. E aí nós temos mais uma questão que possivelmente nós teremos relacionando entre os contos ou possivelmente relacionando os poetas do romantismo. Boa prova, até mais! Bom pessoal, meu nome é Otávio, eu sou professor pré-vestibular popular alternativa, estou aqui para dar dicas de matemática da prova 2 do vestibular que vai acontecer amanhã. Então vamos começar falando de trigonometria, que é carta carimbada nas provas do vestibular da FSM. Então prevejo no mínimo duas questões de trigonometria amanhã. Então o que vocês têm que lembrar? Relações trigonométricas num triângulo retângulo. Lembrar de seno, cosseno, tangente, identificar quem é cateto oposto, adjacente, hipotenusa. Lembrar também de Pitágoras, não pode esquecer, que é muito importante. Os ângulos fundamentais 0, 30, 45, 60 e 90. Tem que lembrar quanto vale seno e cosseno de cada um, que é muito importante. Lembrar também da lei dos senos e da lei dos cossenos. Tá? Dito isso, a gente vai para PA e PG também. É uma, é uma questão que já é quase certa na prova amanhã, vem caindo já durante as últimas provas. E, então o que tem que lembrar de PA e PG é diferenciar uma da outra. PA a gente tem uma soma de um elemento para o outro e PG é uma multiplicação. tá? Então tem que lembrar da fórmula do termo geral e a fórmula da soma dos N termos de uma PG. Dito isso, vamos para análise combinatória. análise combinatória não é uma questão muito frequente, mas também está ali no programa, então pode cair amanhã. A gente tem que lembrar de que? De combinação, arranjo e permutação. Tá? Como é que é? Arranjo, nem todos os elementos vão entrar na, na combinação tá? e eles vão diferenciar pela ordem. Na combinação também, todos os elementos, alguns elementos vão ficar de fora e não pode haver repetição de elementos. E na permutação, todos os elementos entram e aí a ordem não influencia também. E matrizes, matrizes e sistemas lineares também é uma questão que pode cair. Tem que lembrar do que é de matrizes, porque ela não vai cair sozinha, a matriz vai cair sempre junto com sistemas lineares. Então tem que lembrar de determinantes, determinantes de matrizes de ordem 3, principalmente, porque de ordem 2 é barbadinha. Multiplicação de matrizes, a gente tem que ter que o número de colunas da primeira matriz, tem que ser igual ao número de linhas da segunda, e a matriz resultante vai ser o número de linhas da primeira e o número de colunas. Da segunda. Matriz inversa, tem que lembrar sempre a o, a regra, uma regra para fazer matriz inversa não existe, mas a gente tem que lembrar que a matriz inversa vezes a matriz original é igual a matriz identidade. Então, a partir daí, sistemas lineares fica por consequência. Então era isso, pessoal. Boa prova amanhã. E essas foram as dicas de matemática para a prova 2 do vestibular FSM. Olá, meu nome é Felipe. Estou trazendo a dica para a PS2, para a prova de acompanhamento 2, de história. Uh, pessoal, é bom vocês ficarem uh, bastante preocupados com questões mais gerais, nada tão específico, é, não tem caído isso na, no vestibular da FSM. É. Vocês podem notar pela prova do ano passado, por exemplo, que não caiu aquela velha da Coreba que a gente tenta combate em termos de história. É. Caiu questões mais gerais, por exemplo, questões de Egito, é, caiu aspectos gerais de religião, de geografia, né, de, de modos de organização da sociedade em Roma também foi parecido né. caiu no ano passado também questões de transição da antiguidade para feudalismo uma mais específica de feudalismo que é a revolução industrial e aspectos do período de colonização do Brasil também então a gente pode notar uh, questões bastante gerais assim não não vai cair, eu acredito que não vai cair visões específicas né de história né. então fiquem mais atentos com isso né. É bom ficar atento em Grécia, que não caiu nada muito específico no ano passado. Né? A questão de democracia é sempre algo a se relevar. Né? O ano passado a gente teve então, uma eleição para presidente, né? a gente elegeu uma presidente mulher. Então é sempre bom ficar atento a, tanto ao aspecto da democracia, como ao aspecto uh, desse, uh, dessa inserção da mulher na sociedade contemporânea, em uma relação com o passado, talvez. Né? Então, Grécia é sempre algo uh, importante para se, uh, se ter em mente. Né? Também é importante também, uh, denotar interesse para aquilo que é considerado pré-história. Né? Hoje a gente espera esse termo, mas esse período é importante uh, ter uma maior compreensão uh, de aspectos mais gerais, como eu disse. Não aquela divisão de paleolítico e neolítico, não. É. Aspectos mais gerais, definições, né? termos, conceitos. Então é bom saber. Eu lembro também que a Revolução Francesa não caiu no, no vestibular anterior. É uma questão sempre relevante, né? é importante vocês terem os ideais, né? os iluministas, uh, bem em mente. Né? Uh, dê uma revisada nesse conteúdo, olhe na internet, olhe em revista, né? mantenham-se atualizados de atu dessas atualidades, essas novas uh, reportagens que saem. Sempre cai. Né? O ano passado a gente teve também uma questão na prova uh, na prova 3 uh, relacionando uma putz no Chile né? algo bem atual que saiu aí na mídia bem em cima. Né? Então é muito importante vocês terem uh, essa, esse olhar sobre aquilo que está saindo agora na mídia. Né? A gente nunca sabe. Talvez essa unidade de polícia pacificadora com qualquer conteúdo da história. Né? Mesmo como uh, também cai descobrimento uh, nessa prova, a questão do Xinguí de Belo Monte também é bem importante ficar atento. Né? Essa questão da ocupação de Belo Monte, né? é, da mesma maneira que há uma ocupação portuguesa aqui no Brasil como uma ocupação Uh, espanhola no restante da América. Então é bem importante ficar uh, preso também a esses aspectos da colonização, uh, porque a gente possa cair algo relacionado com a atualidade. Né? De maneira geral, eu acredito que era isso. Né? Então, uh, deem uma atenção mais geral à prova, não, nada tão específico, não tanto me decoreba. Essas né? minhas dicas seriam essas. Boa tarde, pessoal. Quem fala é o Júlio, professor do pré-vestibular Popular Alternativa, e vim aqui para dar umas dicas breves para você para fazer a prova do vestibular amanhã. Tá? A primeira, uh, lembre-se: calor, dá uma revisada nos conceitos de calor e temperatura, pode ser que caia alguma coisa lá, uh, tanto a definição alguma a comparação. Tá? Lembre que calor não é energia, calor é um processo de transferência de energia entre dois uh, sistemas por haver uma diferença de temperatura entre eles. Outra dica rápida, lembre-se: lá de fluidos, dê uma revisada na equação da continuidade, que relaciona a área com velocidade de um duto. Ainda em fluidos, dê uma revisada na equação de Bernoulli, né? mas, mas simplesmente aquela parte lá que relaciona a pressão e velocidade da água. Pode ser que alguma coisa teórica em relação a Bernoulli. E a próxima dica é sobre ondas. Então, lembre-se de revisar aquela equaçãozinha simples lá, velocidade igual ao comprimento de onda vezes a frequência, ou velocidade da onda, ou comprimento de onda sobre o período. Tá? Lembre-se que Ondas eletromagnéticas, a velocidade é sempre a mesma. Lembre-se da velocidade da luz, 3 vezes 10 na 8 metros por segundo. Eles podem não dar essa dica na prova. Okay? E uma questão de pêndulo. Lembre lá da equação do período do pêndulo. Lembre que o período do pêndulo não depende da amplitude de oscilação, ele depende unicamente do comprimento do pêndulo e da gravidade local. Era isso aí, pessoal.